Fala, Nação Tricolor, como é que vocês estão depois do clássico desse final de semana, da queda do Dorival Júnior e da chegada do Diego Aguirre? Deixa eu falar todos os assuntos desse vídeo e você decide se fica até o final. Primeiramente, vamos falar da queda dele, de Dorival Júnior, que não é mais técnico do São Paulo, e da chegada do uruguaio Aguirre. Vou pedir a sua opinião sobre isso. Vamos falar também do Sidão, que renovou o contrato apesar de estar machucado. Vamos falar da Adidas, que agora eu já tenho mais um pouquinho dos detalhes do contrato da futura fornecedora de material esportivo do Tricolor. Vamos falar também do Lisiero, que estreou muito bem pelo São Paulo, contar um pouquinho da história dele. Vamos falar também sobre o Jardine, que comentou sobre a troca de técnico e do futuro dele do São Paulo. E por fim, vamos falar do Rodrigo Caio, que foi convocado e provavelmente seja desfalque nas quartas e possíveis semifinais. Mas antes, vocês já sabem, vou pedir para vocês deixarem um like aqui embaixo, deixar nos comentários suas perguntas pro Laila Responde, hashtag Laila Responde, e os seus comentários sobre os assuntos desse vídeo e se inscrever no nosso canal, beleza? Fica aí. Pessoal, já vou pedir para vocês deixarem nos comentários o que vocês estão achando desse momento do São Paulo, a minha opinião para quem assistiu o primeiro vídeo do Corneta Tricolor e para quem acompanha meus textos lá no spfc.net, não é nenhuma novidade. Não vou dizer que fico feliz com a queda do Dorival Júnior, porque eu acho que demorou um pouco, tinha que ter sido lá no planejamento para o técnico que vai entrar agora ter feito o planejamento. Isso não aconteceu. Pois é, Dorival Júnior não é mais técnico do São Paulo. O que cravou sua demissão foi a derrota pro Palmeiras. Porque vamos combinar, três clássicos, três derrotas e uma delas em casa. Não dá pra aturar. Só por aí já dava pra ver o que esperar do Dorival no restante do ano. E ainda tinha as aspas dele dizendo pós-jogo que não se surpreendam se o São Paulo surpreender. Pois é, surpreendeu, né? Demitimos mais um técnico, já são o quê? Quase 20 técnicos que passam aqui em menos de 10 anos. Essa é a margem de troca de técnicos do São Paulo. Dorival Júnior completou 40 jogos no comando do São Paulo. Desses 40 jogos, ele teve 17 vitórias, 11 empates e 12 derrotas, com 51% de aproveitamento. Lembrando que esse técnico teve Hernanes em seu elenco, esse técnico também montou planejamento de virada de ano e teve poucas baixas, vamos combinar. Se a gente comparar com o Rogério Ceni, que teve 8 baixas no elenco em menos de 6 meses, e teve quase ali o mesmo aproveitamento, o Rogério Ceni saiu com 49% de aproveitamento, o Dorival não foi muito bem aqui no São Paulo. A saída dele vai custar para o São Paulo cerca de 1 milhão e 200, porque a gente tinha uma cláusula que se mandasse embora ele a comissão, teria que pagar 3 salários, ele ganhava em média 400 mil por mês. O Dorival foi avisado na sexta-feira, pós-Palmeiras, que foi quinta, né, o clássico, que não seria mais técnico do São Paulo. E desde então, São Paulo já entrou na busca e contratou o Diego Aguirre, que a gente vai falar mais pro final do vídeo. Eu vou pedir antes a sua opinião. O que você achou dessa passagem do Dorival Júnior aqui no São Paulo, desses 7 meses dele como técnico? Pessoal, Rodrigo Caio, nosso eterno zagueiro titular, foi convocado pelo Tite e vai participar dos amistosos contra a Rússia, na Rússia, e a Alemanha, em Berlim. Se apresentará à seleção no próximo dia 18, ainda desse mês. Por causa disso, ele provavelmente desfalcará o São Paulo nas quartas de finais e possíveis semifinais. O Tite falou um pouquinho dessa disputa do Rodrigo Caio pela zaga titular na seleção. Diz que ele confronta diretamente com o Gil, o Jeromel e o Jemerson. Você acha que o Rodrigo Caio tem chance de levar aí provavelmente uma convocação para as Copas do Mundo? Você acha que ele merece? Vamos ver também as atuações dele para poder opinar, né? Lembrando que o Rodrigo Caio foi campeão olímpico já pela seleção, aquela conquista inédita da medalha de ouro. O Rodrigo Caio estava lá, participou da Copa América dos Estados Unidos lá em 2016. Pelo Tite já foi convocado 7 vezes e atuou 3 vezes. Muita sorte pro Rodrigo Caio. E pasmem que antes de concluir essa notícia eu tenho que fazer esse adendo, que o William José foi convocado em São Paulo. Vocês lembram do William José? Eu vou pedir pro editor colocar um gol do William José na Sul-Americana de 2012. Esse cara foi importante aqui para esse título e merece a gente rever um gol dele. Tentar sair. Olha a batida! Gol!
O William José, uma bomba de perna esquerda. O William José, jogador que a torcida pega no pé. Ele fez muitos gols no Campeonato Paulista. 11, depois disso só fez 2, também porque o Luiz Fabiano tomou a posição. O William José agradece. Pessoal, São Paulo, depois de perder o Marquinhos Cipriano e tá naquela luta com o Militão, começou a ficar mais perto com os contratos. Renovou agora com o goleiro Sidão, que tinha contrato até dezembro, até o final deste ano. E renovou, ganhou um aumento salarial até dezembro de 2019. Embora ele esteja ali se recuperando de uma contratura no adutor direito, ou seja, na coxa, não tem ainda previsão para voltar, podem ser de 3 semanas a 2, 3 meses, depende muito do próprio jogador, de como o músculo reage, né? Ele já renovou, é tricolor por mais uma temporada e que se recupere rápido e tenha mais uma temporada de sucesso aqui no São Paulo. Pessoal, pergunta muito sobre a Adidas e São Paulo, dos detalhes do contrato, que inicialmente São Paulo não quis divulgar muita coisa. A única coisa que a gente sabia é que a Adidas bateu todas as propostas que tinham na mesa por causa da porcentagem de royalties que vai ser repassada para o São Paulo através da Adidas. Agora a gente já sabe o tempo de contrato. A Adidas fecha com o tricolor por pelo menos 5 anos. Quando eu digo assim, pelo menos, que parece meio dúbio, é porque já passou no conselho de administração, votou e tá ok o contrato. Agora vai passar no conselho deliberativo, que tem que votar. Se tiver ok na votação, aí o contrato está válido. Por enquanto ainda não está completamente validado, isso é uma questão de estatuto, inclusive. Então, por 5 anos, agora de valores. Ainda não foram divulgados os valores, o que se sabe é que será menor do que a Under Armour, que repassava 16 milhões ao ano para o São Paulo. Ou seja, vai ser um pouquinho menos que 16, mas a gente ainda não sabe exatamente o valor. Pessoal, a vitória do São Paulo por 3-1 ontem no Morumbi, que não foi Morumbi Zero, vale lembrar, já é um reflexo de Jardine e sua trajetória no São Paulo, sim. Lisieiro, que estreou muito bem, estreou seguro, a torcida adorou a estreia dele, é um desses reflexos, eu vou dizer por quê. O menino tava lá em plena sexta-feira à tarde de sol, na casa dele, de folga, tranquilão. Desde a Libertadores Sub-20, ele estava de folga. Toca o telefone, a comissão técnica do São Paulo pedindo para ele vir treinar com os profissionais. Ele falou que só de ser chamado para treinar ele já estava feliz, né? Ele tinha ganhado o dia dele. Imagina, você tá na base e de repente você vai treinar com seus maiores ídolos. Porque é assim que funciona a cabeça dessa molecada que tá subindo agora, né? E ele veio todo feliz treinar. Jardine foi lá, gostou do que viu no treino, já conhecia o futebol dele, né? Integrou o menino pro profissional e estreou com segurança no domingo contra o Red Bull. Vou pedir pra vocês nos comentários o que, que vocês acharam da estreia desse menino. E falando nisso, já vamos falar do Jardine, que se existe um bom reflexo já dele, existe também uma trajetória aí. Não sei se você lembra algumas notícias passadas, a gente falou que o Leco, o Raí, o Lugano tinham oferecido para ele o cargo de auxiliar do profissional. E já era exatamente esse início de trajetória para um dia ele assumir o comando completamente do profissional, que ele precisa entender o CT da Barra Funda, entender como funciona a cabeça do jogador profissional para depois assumir o elenco. Pois é, o Jardine aceitou, assumiu interinamente no domingo, enquanto o Dorival tinha saído e o Aguirre estava chegando. Parece que acertou, muita gente elogiou, vou pedir já nos comentários a sua opinião, o que, que você achou do Jardine interinamente, não é a primeira vez que ele assume. E eu quero priorizar a postura do Jardine falando da queda do Dorival Júnior. Ele elogiou a passagem do Dorival Júnior aqui, disse que não tinha muito que ser feito, só havia esse caminho mesmo, que era a demissão. Que o grupo de jogadores do elenco estão chateados e que ele considera o Dorival um dos melhores treinadores do Brasil. Agradeceu ao Dorival Júnior por ter se dedicado ao São Paulo nesses últimos 7 meses e disse que fica muito triste pelo projeto do Dorival Júnior não ter dado certo. Isso que é postura de treinador ao falar com a imprensa depois de um momento tão crítico. E Jardine já chega quebrando um tabuzinho aí, mini tabu. Já fazia uns 7 meses que o São Paulo não tinha uma vitória com 3 gols, pelo menos. Parabéns, Jardine. Fez o básico, arroz com feijão, conseguiu extrair desses jogadores 3 gols. Parabéns. O Jardine também falou da chegada do Diego Aguirre. Jardine disse que gostou da chegada do Diego Aguirre,
que tem essa característica de time que trabalha muito a bola, de time que se impõe na marcação até o último minuto, que também já tem ali uma conexão com o Valdívia, lembrou da época do Inter, falou, olha, ele chegou na semifinal da Libertadores com o Inter com time reserva, conquistou o gaúcho, então ele acha que aqui no São Paulo tem tudo para dar certo. Falou também o seguinte, ele falou que aqui no São Paulo as coisas por enquanto não estavam dando muito certo, mas que precisa pouca coisa se ajeitar. Se ajeitar e melhorar um pouquinho, o São Paulo passa a disputar os campeonatos de igual para igual. Essa é a visão do Jardine. No Jardine eu confio. Eis que nasce uma esperança nessas aspas do Jardine. Eu espero que ele esteja certo. Deixa aí nos comentários o que você achou do Jardine como técnico interino e das opiniões dele sobre a queda do Dorival e chegada do Aguirre. Agora sim, vamos falar do novo técnico do São Paulo. Chega mais uma luz celeste no São Paulo. Tomara que com tanto brilho quanto os que já passaram por aqui. O uruguaio Diego Aguirre é o novo técnico do São Paulo. Vai comandar o elenco por pelo menos 9 meses. Isso mesmo, 9 meses de contratos até dezembro. Porém, o Raí, que apresentou hoje, segunda-feira, no CT da Barra Funda, o Diego Aguirre, ao lado do Lugano e do Dario Pereira, pessoas que têm história celeste aqui no São Paulo, tiveram lá junto com eles, falou que pretende ter o técnico por mais tempo, mas que inicialmente teve esses 9 meses aí para fazer como teste, para ele conhecer o São Paulo, e o São Paulo conheceu a Aguirre. Ponto número 1. A seleção uruguaia cogita o Diego Aguirre há um tempão. A primeira pergunta do Raí no telefone, antes de saber se ele queria ser técnico do São Paulo, ele quis saber se ele ia para a seleção uruguaia. E o Diego Aguirre garantiu que não iria, que se viesse para o São Paulo, priorizaria um projeto aqui no São Paulo. Porém, falando agora de contrato, que é o que vale é o papel, né? Existe uma cláusula contratual que libera de graça o Diego Aguirre para a seleção uruguaia, se ele realmente quiser aceitar futuramente um convite. Ou seja, como o Raí falou, ficou na palavra e na confiança. O novo comandante celeste falou que tá feliz em chegar no São Paulo, obviamente, gostou de ser lembrado, gostou do projeto que montou junto com o Raí agora para os próximos 9 meses e que a primeira característica que ele pretende trabalhar no São Paulo, que é a sua prioridade inicial, é a competitividade e a atitude, que ele quer trabalhar isso na cabeça dos jogadores e que depois, no dia a dia, ele vai passando coisas de jogo, tática, maneiras de jogar, funcionalidade, etc. Ou seja, tem muito trabalho, viu? Tem muito trabalho. Tem trabalho de unir o elenco cada vez mais e mais, que elenco unido é o que ganha campeonato. Tem trabalho de recuperar a confiança tanto do jogador em si, como uns nos outros. E vai ter o trabalho de se integrar ao Jardine para poder integrar os meninos da base. Que o Jardine já mostrou no domingo que ele sabe fazer isso muito bem, né? O Aguirre passou uma mensagem para a torcida. Ele falou para os torcedores que podem ficar calmos e se sentir representados no comando do São Paulo. Ou seja, ele quis dizer que ele é um torcedor dentro de campo. Esperamos que sim, né? Porque quando a pessoa torce, não tem como o trabalho dar errado. Pessoal, o Diego Aguirre chegou muito questionado pela torcida. Já vou perguntar para vocês a opinião aí, para deixar nos comentários. Mas antes, eu vou falar os números dele na passagem do Inter e do Galo. No Inter, em 2015, ele teve 60% de aproveitamento. É um aproveitamento bom, né? E nessa época conheceu o Valdívia, que tem ido bem no São Paulo, então acredito que seja uma boa parceria. Ele teve lá 24 vitórias, 15 empates e 9 derrotas. Foram mais ou menos 8 meses no comando do Inter. Nesse período de 8 meses, ele também ganhou o Campeonato Gaúcho e chegou na semifinal da Libertadores. Agora no Galo. No Galo, vale lembrar que a gente já ganhou essa competição. Ele conquistou a Florida Cup, só que a gente ganhou em cima do Corinthians. Então, tem mais validade. Ele teve 59% de aproveitamento no Galo, foram 16 vitórias, 7 empates e 8 derrotas. E aí ele pediu pra sair do Galo quando ele foi eliminado da Libertadores por nós, do São Paulo. Vale lembrar que ele tem fama de obcecado por Libertadores. Ou seja, na minha opinião, a gente tem que fazer da seguinte maneira. Se ele começar indo bem no Brasileiro, garantir um G6 desde o começo, de meio de tabela pra cima e conseguir a vaga da Libertadores numa boa, pode manter pro ano que vem, que o cara é obcecado por Libertadores e nós entendemos de quarta-feira de Libertadores como nenhuma outra torcida.
Deixa eu sonhar, não vem me xingar não, porque a esperança é a única que resta para nós torcedores, né? Já vou pedir para vocês deixarem aí nos comentários a sua opinião. Muita gente bateu aí no Diego Aguirre antes dele ser confirmado. O que vocês acham dessa contratação que vai ficar aí até o final do ano comandando a nossa equipe? Vocês gostaram? Pessoal, próximo jogo contra o CRB, valendo Copa do Brasil. Lembrando que a gente já venceu o primeiro jogo, então ok, a gente tá indo lá com uma certa folga, mas olha lá, tem que garantir. O Jardine vai no comando, não vai ser de Diego Aguirre. Ele provavelmente estreia com muita pressão nas costas, como a gente já imaginava, nas quartas de final do Paulista contra o São Caetano. Lá em Maceió contra o CRB, Jardine neles. Jardine vai interinamente assumir o comando mais uma vez da equipe. Já vou pedir para você deixar os seus palpites, o que, que você acha que o Jardine vai fazer aí com o elenco. E o Diego Aguirre vai viajar para Maceió, só não vai junto com a delegação, vai ficar perto dos jogadores da comissão técnica e acompanhar o jogo. Ele já assistiu contra o Red Bull aqui no Morumbi, ou seja, tá de pertinho já assistindo para assumir no momento decisivo que vai ser nas quartas de final. Pessoal, mais informações da queda do Dorival Júnior e da chegada do Diego Aguirre vai ficar para o próximo Corneta Tricolor, que deve ir ao ar entre terça e quarta. Depende aí da saúde do editor, que eu espero que fique bem. Muita energia positiva para o editor que não estava legal de saúde. Deixa aí um hashtag Laila Responde com as suas perguntas, que sexta-feira vai rolar um Laila Responde. E deixa nos comentários o que, que você está achando desse momento do São Paulo. Muita união entre torcida agora, que é o que a gente precisa. Grande beijo para vocês e até o próximo vídeo.